Bom dia, galera do YouTube. Hoje eu vou mostrar pra vocês como é que faz para trocar o bico do magnetron. Esse aqui pegou fogo na mica. Quando eu tirei aqui para olhar o estado que o bicho ficou, ó. Que normalmente começa a dar aqueles estalos, soltar fogo por causa disso. E eu já tentei tirar isso aqui e terminei de quebrar o bico de magnetrons aqui quando eu tentei tirar, porque ele fica muito duro. Tem muito tempo que ele tá aqui. Aí eu descobri uma coisa. Você jogando um pouquinho de óleo aqui dentro, você joga um pouco de óleo aqui dentro da válvula do bico. É só pegar o alicate e dar umas mexidinhas que ele sai de boa, sem esforço. Ó, tá vendo? Alguns que eu peguei, entortei para um lado para o outro, na hora que eu disse, só vi o barulhinho dele quebrando. Aí depois disso, faz uma limpezinha nele aqui, ó. Um pouquinho de álcool mesmo. Pega um bico que você tirou de outro que ia jogar fora. Tenta colocar e não dá porque é maior. Vou procurar outro bico aqui, gente. Só um minuto. E gente, achei outro aqui, ó. Pronto, zerado de novo.
Tá vendo a fumacinha, gente? Olha. Chega mais perto pra ver. É só isso por hoje, gente.